anda aí mais devagarinho. Bem devagarinho. Tira o pé do acelerador. Tira o pé do acelerador. Vai começando a virar. Tira o pé do acelerador. Onde é que tu vai? É pra lá, não é? Eu falei pra te virar aqui, né? Acelera, senão vai morrer. Vira tudo, vira tudo, vira tudo. Desvira, desvira, desvira. Liga os faróis! Todos os outros botões, né? Aqui, aqui e aqui. Deu. Thank you.
Aperta a embreagem e freia. Segura a embreagem. Deixa eu botar a primeira de novo. Tá. Agora você vai fazer o seguinte, eu quero que você experimente. Bota a primeira, bota a segunda e faz uma curva bem fechada para te aprender a fazer uma curva para um lado e para outro bem fechado, para aprender como é que é a direção. Entendesse? Tá, tá na primeira. Acelera para arrancar, depois muda para a segunda. Não, não tava. Não engatou, aperta a embreagem. Bota a primeira. Isso, agora acelera e vai. Segunda. Para trás. Pra cá, ó. E o freio, né? Escuta, ah. Tá fazendo um barulho comigo, atrás desse carro, cachorro. Eu tô vendo, tô me testando.